Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é uma terça-feira, agora deve ser que horas, amor? 10h30? 10h40 da manhã. Hoje, né, que eu falei pra vocês que a gente vai desmontar as coisas do guarda-roupa. Desmontar não, toda hora eu falo desmontar. Que a gente vai esvaziar o guarda-roupa, né, tirar tudo de dentro. Deixar o quarto livre, na verdade, né, pra depois a pessoa vir desmontar. O guarda-roupa é bem grande, então... A gente pensou no começo, vamos pegar a caminha de solteiro, colocar lá no quarto, vai tirando as roupas e vai colocando em cima dela. Mas eu acho que a gente vai ter que ficar de um quarto pro outro mesmo, colocando as coisas no outro quarto, porque a gente quer deixar bastante espaço lá, né, pro montador poder desmontar o guarda-roupa, porque ele é bem grandão, então não vai caber. Hoje tomamos café, vocês viram aí, né, que fiz o nosso cafezinho da manhã, tinha bolo de ontem ainda, e a minha sogra não tá aqui, eles já foram pra casa deles ali na roça, e a gente tá sozinha aqui em casa. E agora a gente vai começar, né, a desmontar. A gente já tá, assim, não tá tarde, né? Não é nem 11 horas da manhã ainda. Eles vão vir 2h30 aqui. Mas eu já vou começar, porque eu não sei como vai ser, né? E como a dona vai vir aqui em casa também, ontem eu fiz a faxina, né, que vocês viram, passei pano, organizei tudo. Eu só vou dar mais uma organizada, né, que amanhã ser meio bagunçadinho, ó, a gente tomou café da manhã. Aqui em cima tá as coisas de unha, que eu fiz minha unha ontem, né, que eu passei esse rosinho aqui, ó, muito fofinho. Aqui em cima já tá organizado. É só o quarto mesmo e a cozinha que eu vou dar um jeito. É isso. Eu vou... Ai, quase quebrei a parede. Já vou começar aqui pelo quarto, né, gente? Então, bora lá. Ó, a única coisa que tem aqui no quarto é o guarda-roupa, tapete e esses dois, duas mesinhas de cabeceira. Aí, como eu falei pra vocês, a gente vai tirar as roupas daqui e vai trazer pra cá, ó. Tem até que organizar aqui. É, vou trazer pra cá, vou colocar tudo aqui em cima da cama. Não sei se vai caber, porque tem bastante coisa. A Nininha ali na janela, agora que eu vi. Tem bastante coisa, mas é o que vai dar, né, gente? A gente tem que deixar aqui por enquanto. Vai virar uma bagunça? Vai. Mas temos que colocar em algum lugar, né? Então bora começar, né, gente? Eu acho que eu vou começar aqui pelos cabides. Vou colocar os cabides em cima da cama, né, junto com as roupas. Depois eu pego os cabides do lado de lá, que é do lado do Diogo. Depois eu já venho aqui pegando as roupas de cama e as roupas que tá aqui também no meio. Aí ali a bagunça de sapato, ó, que tem que tirar também. E aqui, deixa eu até abaixar, que nem dá pra ver o sapato. Aqui na parte de cima lá não tem nada praticamente, ó, tá vazio. E depois aquelas caixas ali, né, vou tirar também, que elas estão ali. E depois pegar alguma caixa pra colocar ali os meus produtinhos, né, que eu tenho. Então bora lá começar.
Tirei tudo, gente. Olha isso. Está super vazio. Aí agora eu vou passar um paninho, né? Umedecer um paninho com água pra tirar a poeira que ficou. E pronto. Até achei que ia demorar mais tempo, até que foi rápido. É, eu fiz tudo sozinha, né? Como vocês viram. Porque o Diogo, gente, ele ainda tá ruim da rinite. Inclusive, tá suando o nariz por aí, em algum lugar que eu ouvi o barulho. Aí ele tá lá na cozinha, ó. Cadê ele? Ó. Já lavou? Ele tá lavando a louça, organizando a cozinha. Aí enquanto eu mexo aqui com as coisas de poeira, porque realmente tava bem empoeirada as coisas, viu? Só de ver a poeira, aí depois eu mostro pra vocês como que ficou o outro quarto lá. Até que não ficou muito bagunçado, não. Olha a Nina, onde que ela tá. Ô, filha, tá doida? Tá dentro do guarda-roupa. Ai, meu Deus. Inclusive, eu achei dentro da última gaveta, lá no final, jogado pra trás, uma bolsinha minha que tinha um óculos meu que eu tava procurando fazia muito tempo. Achei que eu tinha perdido em algum lugar, mas ele tava ali escondido, guardado. Aí eu achei, graças a Deus. Depois eu mostro pra vocês. Enfim, coloquei a escada aqui, ó, pra eu tirar ela por lá em cima, porque é muito alto, né? Não alcanço. Então, bora lá começar a limpeza. Já limpei, gente, o guarda-roupa por dentro. Tá limpinho. Não mostrei tudo pra vocês, né? Porque meu celular acabou a bateria. Que, inclusive, tá aqui no carregador, ó. Nem tinha visto que a bateria tava baixa. Aí, bem na hora, ele desligou. Mas, enfim, só passei um paninho mesmo, gente. Sem segredo. Um paninho úmido com água. É, limpei ele todo. E agora eu vou tirar essas coisas daqui, né? Vou colocar o tapete na sala. Vou tirar o espelho daqui, vou deixar tudo organizado. Vou ver se eu passo uma vassoura aqui também, ou um pano, né, porque tá cheio de poeira, gente. E vou arrumar o quarto, né, que o quarto é uma bagunça também. Casa toda organizada, gente. Eu já mostro pra vocês como ficou o quarto do guarda-roupa e o quarto ali da nossa cama. Ficou tudo arrumadinho, né, amor? 100%. Aí o Diogo ficou aqui por conta da louça, né, porque aí não fica mexendo com pó, né? Lavou tudo. E esquentou o almoço também. E organizou aqui também. Tinha um monte de bagunça, né, amor? Sim. Organizou. Olha a cara dele, gente. Nossa, tô tentando. Mas tá melhor que ontem, né? Melhor que é que agora que deu uma crise no seu, eu acho, espirro por conta de tá varrendo, né? Mas já que melhora. Acordou bem melhor, nossa. E agora começou a escorrer de novo o nariz. Uhum. Eu tô tomando bastante água também pra ajudar. É, tem que tomar bastante água. E olha, o nosso almoço de hoje é o macarrão que eu tinha feito ontem na janta. Deve estar uma delícia, né? Ah, deve estar. Então, bora almoçar. E hoje, gente, tá um calor aqui, mais um calor, a gente já almoçou, graças a Deus. E tá muito sol hoje. Pra vocês terem uma ideia, hoje à noite, gente, eu suei, eu tive que tirar as cobertas de tão quente que fez. Que tava, né? Graças a Deus, gente, que eu não vi a hora de chegar o calor. Se bem que ainda tá inverno, né? Mas já amenizou bem aquela frente fria que tava. E, ó, aqui as toalhas, né, que eu tinha lavado ontem, já estão todas secas. Daqui a pouco eu vou recolher. Tô lavando roupa também. Lavando roupa e organizei aqui, ó, que tava cheio de bagunça aqui em cima, porque eu não tava usando o tanque, gente, que os dois tanques estavam entupidos, não sei o que aconteceu, porque eu não costumo lavar pano de chão aqui, não costumo lavar cabelo aqui no tanque também, pra ficar tudo, né, entupido, mas deve ser de antes, né, aí eu desentupi, eu enchi de água assim, fui bater na mão, passei a escovinha lá dentro pra tentar tirar alguma coisa e depois eu joguei esse negócio aqui, ó. Cadê? Soda cáustica. Aí desentupiu tudo, gente. Tudo. Agora tá perfeito. Então, agora tá certinho. Aí depois também vou lavar alguns tênis. E vou ver se eu lavo a parte de baixo do meu mop agora aqui. Pra eu poder usar ele. Vou passar um pano lá no quarto. E nos dois quartos, na verdade, né? Tanto aqui o quarto do guarda-roupa quanto o meu quarto. E aqui no quarto também, que tá as bagunças, né, que eu ainda não mostrei pra vocês, já eu mostro. Vou passar um pano ali também, que tá bem empoeirado, né, porque eu varri, mas... Mas ainda bem que a gente já comprou o aspirador, né, só falta esperar chegar. Eu acho que vai chegar semana que vem ou na próxima. Não vejo a hora, gente, porque faz muita falta, viu? Faz muita, muita falta. Ainda mais nesse tempo seco, só varrer a casa, parece que só espalha a poeira e fica com o beiro do mesmo jeito. Então eu vou lavar meu mop, vou passar o pano tanto no outro quarto, nos três quartos, na verdade, né? Então, bora lá comigo. Fiz a misturinha aqui, gente, ó. Coloquei o cheirinho, né? Pra passar o pano, o desinfetante. E coloquei também o álcool. Pra ajudar a evaporar mais rápido a água. E pra limpar mais também, né? Agora eu vou passar aqui no quarto. A cama de hoje está assim. Olha que fofinho. Voltei aqui as mesinhas aqui de cabeceira aqui do quarto, né? Que tava lá no outro. O chão, assim, tá limpo, né?
observando assim, tá limpo. Não tem nenhuma sujeira no chão. Mas eu vou passar o pano porque dá a impressão que ele tá muito empoeirado. Eu não sei explicar, gente. Porque como eu falei pra vocês, né? Eu varri, só que daí a poeira volta tudo pro chão de novo. Então o bom, depois que varrer, é passar pano, né? Pra ficar tudo bem limpinho. Aí a cortina, ó, a parte do blackout, eu cheguei pros cantinhos e deixei só o véu. Achei que ficou bem legal. Então, bora lá passar um paninho, deixar tudo cheiroso e arrumado. Gente, só que burrice minha, acabei de falar com o Diogo. Gravei, passei 3 vezes pano no quarto e esqueci de gravar. Fui apertar pra gravar, só que na verdade eu tava tirando foto e eu não tinha visto. Tirei 2 fotos do quarto, uma em vídeo, que é bom mesmo, eu não gravei nada. Mas ó, passei pano aqui. Tá tudo limpinho. Ó a cor que já tá a água do balde. Não dá pra ver, mas depois que eu jogar água lá no... no tanque, vocês vão ver, gente, a cor que vai sair. Mas agora tá bem limpinho o chão ali, viu? Agora eu vou gravar aqui passando pano no outro quarto. Agora sim eu vou gravar de verdade. Peraí que eu sempre no primeiro pano, gente. Eu gosto de deixar assim, ó. Eu passo aqui e giro só uma vez, tá vendo? Ele fica bem encharcado. Aí na próxima vez eu passo mais ou menos encharcado e na última eu passo bem sequinho. É assim que eu faço. Agora vamos pra esse quarto aqui. Esse aqui vai ser bem rapidinho, né? Porque ele não tem móveis, não tem nada. Então, rapidão eu termino. Olha isso, gente. Como que tá o quarto? Tá super apertado agora, né? Cheio de coisa. Ai, quase que eu caí. Ó, aqui eu coloquei os calçados. Tem alguns que não tem caixa mais, né? Alguns tem caixa. Coloquei assim. Mais algumas caixinhas aqui. Aí dentro dessas fronhas, peguei as fronhas que não tinha parzinho, sabe? Algumas que estavam mais velhinhas pra colocar as coisas. Mas também não vai estragar, né? Só pra colocar mesmo. Aí aqui eu coloquei algumas... bagunça que tava na última gaveta. Ah, e era esse aqui, gente, que eu falei pra vocês, ó, que tava jogado atrás da gaveta e eu não sabia. Amor, você nem acredita o que, que eu achei, que eu falei pra você que tava procurando. Olha, gente, meu óculos. Eu comprei ele, usei uma vez só e eu falei, meu Deus, e agora eu perdi. Esse óculos aqui, ó. Nininha, sai daí. Nossa. Que eu tinha comprado na Dondoc, sabe onde que tava? Dentro da bolsinha necessaire, atrás da gaveta, no guarda-roupa. Por isso que eu não achava. Ah, novinho, em folha. Ainda bem, né? Deixa eu colocar ele pra eu lembrar como que é. E daqui a pouco tem que trocar de roupa, né? Porque vai vir gente aqui em casa, eu tô com a roupa calça de pijama, praticamente. Olha. Ai, gente, ele é um charme, né? Muito bonitinho. Amei. Aí, ó, tá tudo aqui bagunçado. Deixa eu terminar de mostrar. Então, aqui... tem umas baguncinhas. Aqui tem, eu acho que é meia e sutiã. Tem outro que é do Diogo. E tem outro que é pijama. Não é pijama, não. Cueca. Ah, essas coisas de roupa íntima. Aqui tem algumas caixas também, do meu negócio de cabelo. Roupa de cama. Aqui, várias necessaires. Tem uma caixinha ali de semijoias, creme. Dentro dessa sacola aqui tá todos os meus produtinhos que eu mostrei pra vocês, ó. Tá tudo aqui. E aqui... o nosso guarda-roupa, gente. Eu achei que não ia caber, eu achei que era muita coisa que ia nem caber na cama, mas até que coube, ó. Aqui tem alguns vestidos meus, toalhas, ali é pijama, aqui roupa minha do Diogo dobrada, camiseta, calça jeans, short jeans, aqui as coisas que tava do cabide, né, do Diogo, os meus cabides tá ali, ó, meus cabide e os cabides dele. Aí aqui fronha, né, roupa de cama... e aqui algumas camisetas e bermudas do Diogo também, que foi que eu lavei por último, né? Tava tudo dobradinho, só faltava guardar no lugar. Eu nem guardei, porque eu tinha que desocupar as coisas mesmo. Aí é um boné dele, os meus cintos, a Nina acabou de pular. E aqui eu deixei o espelho, porque agora a gente vai trocar de roupa aqui, né? A gente vai sair do banho, vai vir pra cá, já vai escolher a roupa aqui no nosso guarda-roupa e vai trocar de roupa aqui, no quarto. Aí é por isso que eu deixei o espelho aqui também. E é isso, gente. Por enquanto tá assim, ó. Meio bagunçado, né? Mas não tem o que fazer por enquanto. Aí eu vou passar um pano aqui. Só que não tem como tirar tudo do chão, né? Pra passar o pano, porque não tem onde pôr.
Então, vou passar o pano do jeito que dá aqui mesmo, só onde tem um espaço, pelo menos para tirar a poeira. Terminei, aproveitei também e passei um paninho aqui na cozinha. A copa eu nem pensei que já tava limpa. Eu vou ver a cor da água. Olha isso. Meu Deus. Parece que eu nunca passei pano na vida. Nossa, muito, muito sujo. E aí eu já separei aqui, gente, um negocinho que eu vou fazer um cheirinho, sabe? Pra jogar na cortina, no tapete. Vou colocar água, um pouquinho de Comfort e um pouquinho de álcool. E vou misturar aqui, aí eu vou espirrar na parede, não, na cortina, no tapete, na roupa de cama. Fica muito, muito bom esse cheirinho aqui. Aí eu vou fazer e mostro pra vocês também. E é tudo a olho, gente, a medida, ó. Coloquei assim um pouquinho de água. Agora eu vou colocar o amaciante. E o álcool. O álcool eu vou colocar um pouquinho menos do que o amaciante que eu coloquei, né? Porque senão fica muita coisa. Ó. Aí. Agora é só mexer aqui e tá pronto. Nossa, a casa ficou uma delícia, gente, o cheiro. Vocês têm que ver. Eu faço isso faz muito tempo, mas também faz muito tempo que eu não volto a fazer, né? Quando eu morava em outras casas lá, eu fazia direto, sempre fazia isso. Mas aí, desde quando eu vim pra cá, nunca mais eu fiz. Aí agora eu lembrei, né? Eu tava lavando esse negocinho aqui, eu falei, ah, vou fazer. Aí, enquanto isso, né, o Diogo vai lavar o banheiro aqui de visita, que a gente teve visita nessa semana agora que passou, aí agora a gente vai dar uma lavadinha nele. A gente não, né, o Diogo. Né, amor? Porque esse é um banheiro que, como eu sempre falo pra vocês, eu e o Diogo, a gente quase não usa ele. Mas como vieram a mãe do Diogo aqui, todo mundo aqui, né, aí eles acabaram tomando banho, aí agora o Diogo vai dar uma lavadinha nesse banheiro aqui, né, vida? E eu vou continuar borrifando meu cheirinho aqui pela casa. Bom, galerinha, como a Tati Barbosa não tem paciência, né, mãe? Enquanto eu tava arrumando as coisas, pegando essas coisas aqui pra lavar o banheiro, ela já tá terminando de lavar o banheiro. Eu falei assim, quer saber, mãe? Dá um negócio aqui, deixa que eu lavo rapidinho. Nossa, ela lavou o banheiro em 5 minutos, isso que eu fico impressionado. É, uma vez assim. Enquanto eu lavo em 5 horas, ela lava em 5 minutos. Não, é porque esse banheiro, como eu falei, a gente quase não usa, né? É mais o chão. Então, tem aquela sujeira encardida, né? Não. É mais poeira mesmo, lavo e a pia. E o copo só veio também, né? Porque essa semana eu tomava bastante banho. Aham. Aqui, né? Olha o chão, tá encardido. Nossa. Mas eu lavei rapidão. Sabe o que eu tô com pressa? Porque já vem gente aqui em casa. Aí eu falei, logo o banheiro de visita, é o primeiro, eu tenho que ficar arrumado, né? Porque se eles quiserem ir no banheiro, eu vou passar vergonha. É verdade. Oi? É verdade. E o lado ótimo desse banheiro é que tem um ralo lá dentro do box e tem outro aqui, ó, do lado de fora. É. Nossa, da hora, né, amor? Aham. Vou jogar água, ela já vai escorrendo tudo no cantinho, né? Muito bom. Então é isso, já corto, gente. Quando eu terminar aqui, eu mostro pra vocês o resultado, né? Aham. Uhum. Ah, tem as costas. Quero só, amor. Deixa eu ver. Ah, agora não sei. Deve ser 1,40 por aí. Ah, não. Deixa eu ver. Então vou lá mostrar antes e depois, uma forma bem diferente agora. Bora. Olha que lindo que ficou o banheiro. Que chique, hein? Tá caro, né, amor? Uhum. Está cheiroso, hein, gente? Tá, né? Ah, eu vou pegar esse aqui, ó. Peraí. De amaciante. Vou jogar aqui no tapetinho, ó.
Comprou. Deixar no borrifo tudo que é lugar, né, amor? É até você. Ah, amor, não faz não. É maciante, não. Gente, o desmontador acabou de ir embora. Eu nem gravei pra vocês porque fiquei sem graça, né, gente? Ficar gravando a pessoa nem sei se a pessoa quer ser gravada nem nada. Não vou chegar mostrando a pessoa, né? Mas ó, ele já desmontou tudo. E o guarda-roupa é grande, viu, gente? Olha isso. As portas. Até ele falou, nossa, que guarda-roupa grande. Olha isso. Tá tudo desmontado. Agora só falta o dono do apartamento vai vir aqui pra ele poder pegar as coisas pra poder colocar no carro. Na caminhonete, né? Pra poder levar. E, amor, olha aqui. Agora que eu tô vendo. O que que tem aqui embaixo? Os meus lacinhos de cabelo, tudo. Nossa, por isso que eu fico sem. Porque embaixo aqui a vassoura não alcança. Aqui. Só o aspirador. Dois. Três. Esse aqui nem mostra. Olha aqui. Joga na faculdade. Vixe, Maria. Joga aí. Nossa, você gente. Guarda aí atrás. No quarto. Aí aqui é todas as coisinhas, né? Aí daqui a pouco o moço vai vir aqui retirar. Muito tempo depois, gente, agora já é de noite. Já tá tudo vazio ali o quarto. Depois eu mostro pra vocês. Parece que o quarto aumentou de tamanho, né? Gigante. Nossa, ficou enorme. E agora são 8h30 da noite. A gente saiu pra poder ir no mercado comprar carne moída, batata, que eu ia fazer janta, né? Só que a gente esqueceu. Esqueceu não, né? Na verdade, não sei o que aconteceu. Os mercados fecharam às 9h. Tá tudo fechado já, né? Já era 8 e pouquinho. Aí, graças a Deus, a gente passou num restaurante, tava aberto, a gente comprou marmita. A gente nunca come marmita à noite, né? Não. A gente esqueceu que tinha marmita aberta de noite. A gente comprou e não sei se eu já falei aqui, mas a gente já tomou banho. Só falta comer mesmo, pra gente poder assistir um filme e depois ir dormir. Porque agora é cedo ainda, né, pra ir dormir. Ainda é 8h15. 8h40. A gente comprou a marmita lá, o Diogo escolheu de... Linguiça, tá vendo? Linguiça, ver qual que é essa. E eu escolhi de filé de... Filé. Que delícia! Que eu pedi sem farol. Polenta, pedi as duas sem farol. Pedi as duas com farol. É. Mas tudo bem. Lindo. Gente, vou mostrar pra vocês. Olha isso. Caraca! Arroz, feijão, filé, contra filé e polenta. Que delícia! Agora a gente vai comer. 11 horas da noite. Em vez de estar dormindo, começou a fazer arte, gente. Essa hora, esquece. Ó, ela tava deitadinha ali até agora e levantou pra fazer arte. A hora que é pra ela continuar dormindo, ela levanta. E a gente vai dormir agora, eu vou arrumar aí a cama pra gente. Não lembro se eu mostrei pra vocês o resultado do banheiro que eu lavei hoje. Ó, ficou limpinho, limpinho, gente. Ó o tapetinho que eu fiz. Aí eu coloquei essa toalha azul aqui pra combinar com o tapete. Ficou bem legal. Vou fechar a porta. Eu não lembro se eu mostrei pra... Nossa, eu tô esquecida hoje, hein? Se eu mostrei pra vocês como ficou o quarto, eu acho que eu não mostrei, não. Tá tentando eco. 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 Ih! Ó, como está. Vazio, gente. Agora parece que tá enorme o quarto, né? Antes parecia pequeno. Mas é porque tava com guarda-roupa. O guarda-roupa era gigante. Gigante, gigante. E é isso. Vou aproveitar aqui, fechar a janela. Aí eu lavei roupa hoje também, já coloquei no varal. Bora, neninha, dormir. Dormir que já é tarde. E ó, o nosso closet. O closet. Closet da bagunça, né, gente? Vamos ver até quando vai ficar assim. Porque pra tirar as coisas do guarda-roupa foi rápido. Mas pra colocar, pra organizar... Vai ser uma luta. Vamos ver até quando vai ficar assim, né? Aí, por enquanto, tem que manter a porta fechada, a janela fechada pra não entrar... Que susto! Chora, bebê! Vou chorar mesmo de susto! manter a porta fechada e a janela fechada pra não empoeirar as coisas, né? E não empoeirar a roupa. Mas tá bom, né, gente? Não vou reclamar, não. A Lininha tá ali debaixo, então vou deixar a porta aberta. E é isso. Bora dormir.
Já vou finalizando o vídeo por aqui, tá bom, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de deixar o like aqui no vídeo, tá bom? Curte aí, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, que aí toda vez que eu postar vídeo novo, vai chegar a notificação pra você aí no seu celular. Lembrando que eu tô postando vídeo agora de segunda a sexta-feira, né? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta, às 11h30 da manhã. Então é isso, um grande beijo e fui!